Hello, hello, Dondstarvianos. Aqui é Bruno System com mais um episódio da nossa série No Together, episódio número 72. Eu vou deixar uma playlist com todos os episódios da série. Então vamos continuar nossa aventura. No episódio de hoje, pessoal, iremos avançar mais algumas coisas aqui que eu não tenho feito, que eu deveria ter feito há muito tempo. Uma delas é esse farmzinho aqui. Onde que ele tá? Aqui de Mushroom Planter. Nosso farm de cogumelo. Vou aproveitar que eu consegui a blueprint. Essa blueprint você consegue lá com o Toadstool, mas eu consegui com o Klaus também. Com o Klaus você consegue várias blueprints. Que é um chapéuzinho. Esse chapéuzinho, ele solta um spore. Então nós precisamos de seis cogumelos verdes para poder fazer chapéuzinho. Ele tem uma das qualidades também muito boa, que eu não sei. Sério, é um dos itens que eu nunca faço. Não sei se ele ajuda a reduzir a fome. Só sei que ele solta uns sporezinhos. E outra coisa que eu preciso fazer muito, que 700, estamos no dia 700 e eu nunca fiz, que é esse item aqui. O Drain Hack. Ele tá bloqueado. Eu nunca fiz Drain Hack. Pô, mas não fazer Drain Hack é tristeza, né? Assim, nem tanto. Eu realmente não preciso muito de Drain Hack. Então por isso que eu não fiz ele. Abóbora aqui, tô deixando pra semente. Demorou tantos anos pra eu conseguir abóbora que realmente eu não quero perder ela. Eu vou pegar aqui. Esse localzinho será o local das Drain Hacks. Tentarei colocar bastante. Eu pensei nisso. Pensei, o que que eu farei com aquele cantinho ali? Que tal isso que eu acabei de dizer? Seria muito interessante. Eu vou transformar tudo isso aqui em carvão. Jeito mais fácil conseguir carvão. Planta ela, assim que ela crescer um pouquinho, você já queima. Porque daí? Aí você já consegue pelo menos um carvão ou até mais. Olha que engraçado. Acelera aí, Bruno, se tem um moço da edição. Prontinho, só faltou um. Por incrível que pareça, só faltou um. Então ali nós teremos o carvão. Agora nós precisamos de bastante caca, né? Eu devo ter bastante bolinha embrulhada. Então é só transformar um warpig ali e pronto. Ou simplesmente fazer o que eu irei fazer. E é pegar a caca aqui, ó. Tem tanta caca. Tem tanto bífalo que eu não aguento mais. Vou matar uns dois nesse vídeo. Bom, vocês perceberam que do último vídeo pra cá eu estava no verão e agora estou no outono. O que que eu fiz? Eu simplesmente fiquei cortando árvore para passar o tempo. E não foi árvore tipo uma pertinha da outra, foi nesse cantinho aqui para limpar. Tinha bastante lá onde eu acabei de plantar para fazer isso aqui, ó. Eu consegui fazer uma ponte gigante daqui a aqui. É claro que seria mais eficaz desse ponto pra cá, mas como eu já tinha feito essa ponte. Aproveitei e fiz esse ângulo. Então, para chegar ali vai ser muito bom. Eu só vou precisar agora de cogumelo para fazer o chapéuzinho, né? Deve ser interessante. Espera um pouquinho. Deixa eu pensar no design ali. Eu acho que primeiro eu vou colocar os drain hacks ali. Em seguida eu faço aqui os cogumelos para ficar bonitinho. E esse piso eu não sei se vai combinar com isso. Mas isso a gente descobre depois. Então, precisa de bastante grama, bastante corda. Eu quero fazer ali três, quatro fileiras. Engraçado, né? Até hoje não tinha nenhuma, agora eu quero ter quatro fileiras. Não, mas já que é pra fazer bonitinho, vou fazer bonitinho, né? Olha só, ficou invisível. Muito bom. Ficou invisível o trem. Tô tentando colocar piso nos cantos que não tem piso. E olha só que bonitinho tá ficando aqui. Só que eu preciso, ó, ampliar essa parte aqui. Aqui eu vou fechar o McTusk. Porque eu quero que ele morra com aqueles negocinhos ali. E eu não quero que ele fique passeando. Mas onde estávamos mesmo? Perdi o foco. Perdi o foco. Piso, isso, piso. Foco às vezes falha aqui. É aqui que eu tô tentando terminar. Pera aí. Você e você. Só falta então cinco pisos, provavelmente.
Ah, provavelmente. Eu quero deixar tudo pronto pro próximo vídeo. Porque o próximo vídeo promete. O próximo vídeo vai ter umas coisas bem interessantes aí. Então. Perfeito. A gente tá tranquilo aqui. Vamos lá então queimar nossas arvorezinhas. E vamos precisar do machadinho, né? Cadê o machadinho? Bom. Eu tinha pego um machadinho, mas eu não sei onde tá. Eu tô ficando sem ouro também. Eu resetei as ruínas, né? E eu não fui lá ainda. Na verdade, eu tô morrendo de medo porque as ruínas estão do jeito que estavam. E quando resetei as ruínas, eu acredito que a caverna e a nova ruínas, elas não resetam, porque elas não fazem parte das ruínas. Por mais que eu chame de novas ruínas, elas não são parte das ruínas, são parte das cavernas. E a parte das cavernas nunca resetam. Então é por isso que ela deve estar igualzinha do mesmo canto. Então aqui, olha que bonitinha. Aqui eu já vou conseguir um monte de carvão. Um monte de carvão. Olha como espalha. E se eu morrer ele no meio, o dano de fogo é muito alto. Vou tentar morrer ali pra vocês verem. Ué, custa nada, né? Quero mostrar pra vocês tanto a rapidez que morre. Ó. Olha isso. Tinha um item no meu inventário? Cara, é muito rápido o dano do fogo. E. Tá, eu falei. Por que que não deixou o revive perto, né? Longe, na verdade. Aqui no Bruno, se a gente testa, né? Assim, ó. Não fica perto do fogo que o fogo queima. Essa é a frase minha do dia. Ah, assim, por que que esse bicho dormiu? É porque quando eu uso o revive, os animais eles dormem. Ai, não. Não, agora chega. É essa. Ai não! Eu queria tanto esses carvões aqui que estão caindo. Vai, apaga isso aí. Apaga. Calma que tem vida lá. Agora eu não queria queimar isso aqui não. Deixa quieto. Dá licença aí, Luna. Tô brincando no meio dos carvões, não, minha amiga. A gente tá tentando construir uma coisa aqui pra ganhar sanidade, pra ganhar vida. Carne seca é muito bom. Tô achando aqui, ó. Tô achando, tenho quase certeza que eu vou encher. Que eu vou encher todos esses varais com carne. Como eu tô de Frida, é só eu ele matar bífalo, né? Aqui pra você, tá? Consegui bastante de carvão, só que não é o que eu queria. Eu precisava de mais carvões. Não, na verdade não é isso que eu queria dizer. O que eu queria dizer é. Eu até conseguiria mais carvões, né? Só que eu fiz uma caca e deixar queimar tudo. Eu acho que tem uma coisa aqui boa pra mim. Aí, sabia. Bom, precisamos então agora de graveto e também palha. Será que tem graveto por aqui? Mas acho que é pouco. Não dá nem pro cheiro. E grama. Meu estoque de grama está começando a diminuir. O que eu tenho que fazer? Atrás de mais grama. Plantar grama. Então essa parte aí vai ser um pouco chata. O ruim desses varõezinhos é que eles demandam muito acordo. São três cordas por varal. E para vocês é excelente. Para quem tá começando no jogo, esse varalzinho é perfeito. Ele é incrível. Finalmente, varalzinho. E eu vou colocar sem skin. Eu não gosto muito dessa skin dela, não. Talvez a skin nova do pacote lá seja até legalzinho, mas eu acho que eu prefiro essa ainda. Um dos poucos itens que eu prefiro o original. Um pouquinho mais. Então vai ficar um espacinho ali, né? Bruno, como é que você vai passar pro barquinho ali depois? Eu posso improvisar, tirar um barquinho dali. E eu gostei desse cantinho pra isso aqui. Maravilha. Agora é só colocar nessa linha aqui. Perfeito. E esse mod que eu tô usando, tá, pessoal? É o Geometric Placement. Eu quero fazer um videozinho mostrando os mods que eu mais uso em série, em live. Aí toda vez que alguém perguntar, é só mandar esse link. Aí facilita.
Aí no, eu tentar fazer esse videozinho, aí eu explico lá o porquê que eu uso eles. São uns mods bem interessantes. Esse aqui mesmo eu uso há muito tempo. Então foi seis. Foram seis drying hacks. Então, eu acho que eu vou colocar mais um aqui. Tem uns itens que atrapalham lindo, né? Minha conta estava certa. Eram sete mesmo. Uma área gigantesca disso aqui. Eu vou usar pra nada. Não, também não é assim também, né? Vou usar pra nada. Não. Foi errado da minha parte agora. Então, são sete. Sete por quatro? Acho que sete por quatro será. Só quero a demarcação aqui para eu começar a fazer o nosso farmzinho de cogumelo. Que eu tenho que ir atrás de cogumelo ainda. Já podemos fazer o item que eu quero. Só preciso depois pegar cogumelo. Eu lembro que é esse, esse e coisa podre. Ai, bom, isso aqui tá estragando. Esse coelho aqui, eu não sei porque ele tá aqui, né? Deve ser porque eu tirei a casinha dele do lugar. Oito. Por que que eu preciso de coisa podre quando eu não tenho? Eu tinha muita coisa podre por aí. Aí eu vou queimando tudo, porque eu acho chato. Tudo bem, né? Esse número ímpar aqui que é 11 não tá dando certo. Devia ter 12, pelo menos. E para usar as panelas, vocês dizem que eu nunca uso. Na verdade, nunca ninguém disse, né? Nunca ninguém mencionou. Mas eu acredito que alguém deve pensar. Nossa, o Bruno fez tanto, tudo isso de panela e não usa. Por quê? Não sei também, meu filho. É que eu fico mais pra cá, né? Pra cá eu não fico muito. Por isso que eu não uso. Perfeito. Bom, fica aqui esses itens. Que esses itens serão necessários aqui. E você vem pra cá. Simbora. Sai de rango a gente tem aqui. Você também, né? Não preciso de você lá comigo. Cogumelo verde. Ah, eu tava indo atrás de cogumelo azul. Cogumelo verde eu vou achar no bioma do Rei Porco. Aqui que é? Se é... Bom, se fosse verde ele estaria agora, né? Porque assim, o vermelho é de dia, de tarde é o verde e de noite é o azul. Quando eu digo isso, eu me refiro ao momento que eles saem da terra. Green, aqui. Bom que vem dois, né? Só que daí, quando eu tiro aqui, já era. Aqui, ó, o azul tá funcionando. O azul eu não quero, não. Bom, não. Por que que eu não quero se eu vou plantar? Nossa, eu só não preciso tirar, entre aspas, a raiz dele. Eu só preciso. Vermelho também. Vamos plantar um pouco de vermelho. Pra ficar bonitinho. E chapeuzinho interessante. Não o chapeuzinho em si, né? Mas eles soltam os esporzinhos que ao plantar você consegue seis cogumelos referente à cor. O meu será a bolinha verde, então eu consegui cogumelo verde. Será muito bom. Eu gosto de fazer esses episódios mais lights, quebrou, depois de algumas lutas de boss. Pra trazer mais uma leveza. Deixa eu passar ali no bicho. Ah, que bom. Aquele revive que eu deixei pra trás. Vem pra cá, vem pra cá. Vou aproveitar e fazer uma coisa. Então, come isso aqui. Ah, isso não come. Eu vou entregar isso aqui pro Rei Porco. Eu não sabia que isso aqui dava ouro. Alguém me disse nos comentários, se eu não me engano. É, alguém disse nos comentários, né? Porque eu não testei. Então, já que a gente vai lá, vou aproveitar e pegar um pouco. Ah, esse aqui veio das bichinhas lá, né? Não, tem quatro, não vai dar. Você pra ficar. Veio do. Como chama as abelhinhas dela? Nem sei qual que é o nome das abelhinhas dela. Aí eu chego ali, o Reaper fala: não, não, então, isso aí foi promoção passada. Agora a gente não aceita mais um. Aceita a bolinha aí, vai, por favor. É, um por um tá bom. Melhor que nada. As bolinhas enchem bastante.
E só pra lembrar mesmo, eu estou com um mod, tá? Que faz com que eu mude de evento. Logo isso aí será uma coisa natural do jogo. Você poderá mudar quantas vezes você quiser. Só sair do jogo, altera lá e pronto. Mas está em beta ainda. Talvez até altere. Não, acho que não ia alterar uma coisa dessa, não. Não é algo difícil. Caraca, o Cloud já tá aparecendo? Eita! Matei o Cloud já faz 20 dias. Aí sim, hein? Já posso matar o Klaus quando eu quiser. Maravilha. O que mais que eu tô esquecendo? Eu queria dar uma passada lá embaixo pra ver se eu consigo mais spores. Ai, coisa podre. Eu precisava muito de coisa podre. Gastar muita coisa podre pra fazer aquele negócio. Então, toda coisa podre que a gente encontrar por aí, a gente pega. Sabia que isso aqui seria necessário um dia. Não é que foi necessário? 22, 26? Rapaz, aí sim, hein? Parece que eu negligenciei bem um negócio aqui e deixei estragar um monte de coisas. Bom, basicamente o mapa inteiro tem coisa podre, né? Não preciso nem ir muito longe pra isso. Olha isso. Um pack. Ainda bem que eu lembrei de pegar isso aqui. Sapinho. Como é que tá? G700. Eu acho que eu passei o dia na série do Walter, né? Não tenho certeza disso. Assim, o episódio eu sei que eu passei, né? Mas o dia eu não sei. Chegamos, podemos fazer nossos itens. E aí? Nome de você, você, você. Três packs de coisa podre. Maravilha, hein? Simbora. Farm de cogumelo. Você precisa 120 de coisa estragada. Só com coisa que eu achei agora. Meu Deus. Precisamos aqui de 8 coisas estragadas, 5 manor e 2 madeiras vivas. Só um manorzinho que a gente vai ter que buscar ali. Mas é o de menos. Vem pra cá. Vai ficar bem bonitinha essa área, hein? Cara, a base tá se formando automaticamente. Deixa um espacinho pra ficar bonitinho. E como é que vai fazer? Eu vou fazer até lá? Acho que seria demais, né? Não, tipo assim, nossa, que demais. Não, não nesse sentido demais. Seria, acho que, too much. Muito, eu acho. Demasiado. Bom, perfeito, Bruno. Colocou bem na divisa. Aí eu gostei, hein? Três. Será que tem três? Vamos começar a produzir já aqui, ó. Só colocar só cogumelo. O outro cogumelo a gente não vai colocar porque eu quero fazer chapéuzinho. E esse chapéuzinho aqui, ó, é 20% de a prova. E Summer 60. Isso aqui, Summer é o quê? 240. É, ajuda um pouco no verão, mas não é lá aquelas coisas. Ele tem outra utilidade fora desses spores. It's like eating all kinds of mushroom. É como se fosse comer todos os tipos de cogumelo ao mesmo tempo. Uma coisa assim. Não sei muito o que ele quer dizer com isso, mas. Beleza. Tô sentindo que alguém está em época de casamento, né? Ótimo. Parabéns, Bruno. Parabéns. Tá o rebanho inteiro atrás de você agora. Manada, né? Rebanho, manada. Não sei. A turma atrás de mim. 16 de vida. Morri. Bom, pelo menos todo mundo aqui vai dormir. Bom, já estão dormindo. Eu tenho um delayzinho, pelo menos, para pegar meus itens. Ai, ai. Ai. Seria tão mais fácil fazer o que eu vou fazer aqui, ó. Quer ver? Não, mas tudo está conforme o plano. O que acontece se você andar nos bífalos, no meio dos bífalos, em época de casamento? Eles vão te matar. Mas qual que é o remédio para isso? O que a gente pode fazer para não acontecer isso? Usa o chapéu de bífalo. Aí eles esquecem. Na verdade, eles não esquecem. Eles acham que você é um deles. Entendeu? É tudo planejado. Olha só. É outra vida agora. Obrigado. Meu Deus, esse mundo tá lotado de bífalo. Não aguento mais bífalo. E também caca. Não.
Vocês estão me dando mais caca do que eu preciso. Aí eu quero só múltiplos de 5. Aí eu vou ter que pegar tudo. Agora eu preciso de 3. Vai lá. Mano, que é isso aqui, mano? Pelo amor de Deus. Quanto bífalo. Eu devia ter matado eles quando eu podia, né? Agora eu não posso mais. Já virou, tipo, dono desse mundo, os bífalos. Próximo passo, a gente vai colocar aqui. Ficou bom. Não sei se ficou bom, não. Pena que isso aqui vai ficar um pouco incompleto, né? Mas o que importa é fazer o farmzinho e falar sobre isso, né? Uma coisa importante. Quando isso aqui acabar, vamos dizer assim, os nutrientes dessa madeirinha, você terá que fazer o quê? Você terá que adubá-la, né? Mas como que aduba isso aqui? Você vai tentar colocar o cogumelo e não vai conseguir. Você simplesmente coloca uma madeira viva. Ela aceita a madeira viva como fonte de adubo. Antigamente tinha um negocinho aqui que eu vou mostrar pra vocês. Que era esse daqui, ó. Pra cá. Essa hortinha. Uma hora ela secava, ficava sem nutrientes. Olha só, veio nosso primeiro spore. Ficava sem nutrientes e você precisava de mannerzinho para poder devolver os nutrientes na terra. Agora tem toda aquela nova mecânica, né? Então vambora. Esse de cima chega no máximo 4. Esse de baixo chega no máximo 6. Então, com esse chapeuzinho aqui, é só ficar com ele que eu vou conseguindo um monte de spore. Vocês estão vendo aqui que tem dois. Toda vez que eu coloco, aparece dois cogumelozinhos. Se eu tirar agora, eu consigo um cogumelo de volta. Só que eu vou ter gasto, né, a madeirazinha, então não vale muito a pena. Mas como a série aqui é para demonstrar as coisas, vale a pena sim. Pronto. Você consegue de volta o item. Só que foi um uso da madeira. Então é bom só tirar quando precisar mesmo. Opa, mais um. Se eu conseguir. Na verdade, com um desses já valeu o chapéu, né? Que eu gastei 6 cogumelos. Se eu deixar aquele ali crescer ao máximo, eu vou conseguir 6 cogumelos. Então, um sporezinho já valeu a pena. Esse sporezinho também que tá soltando, eu posso colocar no abajur que você consegue a blueprint lá com o Toadstool. Então, é incrível. Porque ilumina referente à cor. Você pode colocar bolinha. É aquela bolinha, mas não ela, né? Ela é a bolinha que criou vida. E com isso você consegue iluminar. E com os spore fica bonito. O spore vermelho é maravilhoso. E tem também aquela luzinha lá que pisca. Também é maravilhosa. Eu estava lendo aqui um pouco na Wiki Don't Starve. E elas têm a ver com umas estações. Como é que funciona aqui? A azul, ela floresce na noite do inverno. A green, que é a verde, ela floresce no, na tarde da primavera. E a vermelha durante o dia no verão. Então, no outono aqui não vai afetar em nada. Essas plantinhas, elas mudam o jeito delas. Mas o importante é saber que é daqui que você consegue esporos. Ou um outro jeito que eu mostrei, né? É com esse chapéuzinho aqui. Então, eu não vou conseguir nada por aqui. Então, vamos vazar. Vamos lá terminar um pouco nossos itens. E a fazer mais varaizinhos. E matar um pouco de bífalo para encher os varaizinhos. Até porque vai ser bem interessante para o futuro da série. Ah, coelho. Coelho me bateu. Coelho, vem aqui um pouquinho. Chega aqui rapidão um pouquinho. Você quer me bater ainda, né? Isso, continua querendo me bater. Teve eu morrer aqui. Peraí, cadê o chão? Ao invés dele, eu que morro. Pronto, morreu. Sem graça. Tá me enchendo mesmo com minhas paciências. Estou tranquilo aqui. Ele vai lá e quer me matar. Então eu preciso de você. E bora dormir. Vamos ganhar esse presente aí. Obrigado. Consegui ganhar um presentinho. Então, a gente vai descobrir o que que é. Faz muito tempo que eu não ganho presente. Yellow Gem? Tá, tá bom. Chocolate. 5 chocolate. 5. Ah, tá vendo bicho.
Esse aqui é de quem? Da cabra? Do Billy? Nem sabia que tinha negócio do Billy. Que interessante. Pode vir, cachorrinhos. Pode vir que eu tenho com os bífalos aqui. Espera um pouquinho. Espera um pouquinho que eu vou fazer aqui esse... Estou prestes a morrer e não tem revive. Não, morrer. Tô com chapéu. Vem pra cá. Isso. Ninguém no cio agora, né? Ninguém. Quando a gente precisa de um bífalo pra atacar, eles não atacam. É, mas mexe. Só mexe quem tá quieto. Isso aí não é assunto meu, mais um. E pra não ficar feio, a gente faz mais um aqui, vai. Tamo aqui mesmo. E só pra saber quantos varaizinhos que eu fiz, é o tanto de carne que eu vou precisar. Então são 3, 6, 9 com 7. Fechou, 16. 16 carnes. E é claro que eu posso mudar isso aqui depois, né? Isso. Cara, é bem feinho ali. Esse aqui é muito mais bonito. Bifaluzinho, você, vai. Vem aqui. Todo mundo me atacar aqui, eu tô lascado. Então vem o máximo que você conseguir. Só vem, só vem. Ninguém veio atrás? Não. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Era no 6, mas eu sempre erro o tempo. 1, 2, 3, 4, 5 e... Muito bom ganhar sanidade e vida com a Gifrid, né? Só não levar porrada aqui que você consegue de boa. Sempre lembrando, pessoal, de trazer ele pra bem longe dos bífalos. Assim, não precisa andar o mapa inteiro, é claro, né? Mas se tiver meio próximo, os bífalos, eles vêm todo mundo ao resgate do bífalo atacado. Então é bom trazer bem longe. Acho que aqui tá ótimo. Ah, sempre leva porrada. 1, 2, 3, 4, 5. Acho legal que eu tô lembrando aqui, né? Como eu morria de medo de matar um bífalo. Porque eu não usava mod, então eu não sabia quanto que ele tinha de vida. Mas no começo, tudo você tem medo. Tem medo de tudo. Pronto, agora me dá o golpe. Dessa vez eu não fui pego. Será que ele é tão lento assim que eu... Não. Vem pra cá. Eu achei assim, não. Eu acho que ele é tão lento que eu consigo ficar com o negócio e não levar a porrada. O pessoal tá dizendo que tá vendo pouco chifre. Eu matei 3 até agora e nada de chifre. Realmente. Não quer dizer nada, na verdade. Realmente não veio chifre até agora. Aqui tá ótimo, hein? Bom, eu posso tancar o resto agora, tranquilo. Não, não dá. Matei. Essa lança aqui é muito fraquinha. Ah. Parece que foram 25%, então... Na verdade, não é assim que faz a conta, né? Cada bífalo você tem 25%, ou nem sei quanto que é a porcentagem. Mas não é porque eu vou matar 4 e um dos 4 vai vir chifre. Às vezes nenhum vem, ou às vezes os 4 vem chifre. Rapaz, quanto cogumelo? Vocês estão vendo aqui que os que eu coloquei aqui já estão cheios. Esse aqui tem 4, se não me engano. Esse aqui tem 4, mas ele não é o limite ainda. Tá quase. Tadinha, aqueles bifos lá viraram tudo isso aqui, ó. Eu acho interessante. Porque quando eu for nas cavernas, em algum local, eu já ganhei sanidade. Maravilha, hein? Obrigado. E obrigado.
Maravilha. Consigo fazer 30 honey ham. 30 honey ham é muito bom, viu? Vamos encerrar o vídeo aqui, que eu acho que já deu bom. Só que esse aqui não chegou no máximo ainda, né? Vamos ver quantos que esse aqui chegou. Se esse aqui chegou a 4. Chegou a 5. Nossa, esse aqui já deu bastante, hein? Então esses aqui já deu 6, então, se eu não me engano? Será que eu tô errado? Vamos colocar aqui pra não juntar. Esse foi o primeiro que eu coloquei. 5. Tá, ele não tá no máximo ainda. Falta mais um tiquinho pra tá no máximo. E esses aqui só deram 4. 4. 4. Isso juntou com o outro. E esse aqui ainda tá novo ainda. Mas esses aqui, eles já estão com quase 4. 6, na verdade, não 4. Consegui. Olha só. E ainda pegou um negocinho desses que eu nem esperava que soltava. Além dele dar os 6, ele solta um spore novo. Esse aí eu não sabia, não. E só funciona, tá? Porque eu plantei por spore, né? Não é? Funciona assim, nossa, é só plantar um cogumelo que você consegue spore ali? Não. Ele tá no máximo dele agora. E se eu pegar esses aqui, Bruno, que eram de spore e virou cogumelo e plantaram em cima, também lhe darão 6? Não, claro que não. Só dá certo quando você planta o spore. Que é esse fungo, sei lá. E agora vamos descobrir quantos nós conseguimos aqui no máximo. E é bem diferente na animação. Tem muito mais cogumelozinho saindo. Bom, tá no máximo. A gente pega. Caraca, muito cogumelo, hein? E esse último aqui tá o mesmo tanto. Acho que eu vou fazer mais cogumelo verde. Porque além do cogumelo verde ser bom pra sanidade, ele é bom também pra perder sanidade. Se você quiser perder a sanidade pra farmar Nightmare Fuel, come um desse aqui, ó, que é 50. Mas a Wigfield já não come. Então, meio que é ruim essa parte, né? Não tem problema não. Conseguimos concretizar aqui, ó, o que eu queria dizer no vídeo. Temos mais fontes de comida. E vocês vêm tudo pra cá. Tudo isso aqui pode ser usado como filler. Como vegetal. Mas não é vegetal. Mas no jogo ele aceita como vegetal. Bom, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa um like. Até a próxima aí. Falou.